Tenta de novo, mas agora com Deus. Deus não desiste de você. Então, não desista do seu propósito. Está na hora de voltar a sonhar e planejar toda a sua vida nos ensinamentos dele. É assim que ele nos leva a prosperar. Sempre que você não entender o que está acontecendo em sua vida, basta fechar os olhos, respirar fundo e dizer: Deus, eu sei que teus planos são maiores que os meus. Me ajude a passar por isso. Deus vai te apoiar em sua missão. Você nasceu com um propósito. Não é porque as coisas não estão dando certo agora que você não vai viver